Estou divulgando. Salve, salve, galerinha. Tamo junto. Calma aí que eu tô divulgando a stream aqui, meus big. Divulgando. Salve, salve, galerinha. Tamo junto. Calma aí que eu tô divulgando a stream aqui, meus big. Entrar com o time? Relaxa, mano. Relaxa que isso daí já vai ser divulgado. Fica tranqui. Fica tranque. Fica tranque, galerinha. Como é que eu tô divulgando aqui? Tá ligado? Bedragos, que Bedragos. Tô no Clube Brasil, vou entrar, tô no Clube Brasil. Grupo, vou entrar nos grupos aqui, calma aí. Anunciar logo sua online nova. Relaxa, galera. Calma aí, galerinha. Calma aí, né? Calma aí, que já vai, né? Já nós divulga. Já nós divulga. Não fica assim, mano. Já não vai divulgar. Entendeu? Tranquilidade. Tranquilidade. Suavidade. Não sei se eu já abri esse grupo aqui. Acho que não. Pronto. Stream do Hands Online. Da mod, moleque. Calma, moleque. Deixa eu divulgar aqui. Rapidão, porque nós vai jogar só até meia-noite. Porque meia-noite o Cross vai atualizar, entendeu? Vai ter Manu. Manu tem insônias. Como é que eu já vou ler o chat? Vou abrir o chat aqui no céu. Chat aqui no cell phone. Você viu que fez de novo, Rush? Não. Snox. Tô divulgando aqui. Já era. Salve, galerinha. Não sei logo que você tá na MG. Mente seu dente, você sair, mano. Já entrou no seu lugar? Não sei, velho. MMND, ô louco. Pode dar uma dica para o time que você vai jogar? Mano, não vou dar dica. É porque eu não posso falar nada, mano, tá ligado? Quando eu for falar, eu vou postar na página lá, mano. Tá ligado? Da mod, lixo. Calma, eu vou dar. Cadê? Aqui. Ó, tá travado, mano. Esse Você PC tá sai dentro velho. dele? Sai, mano. Aqui, ó, foi. Calma aí.
Adicionar moderador. Todo mundo já sabe. Ninguém sabe, mano. Ninguém sabe, velho, pra que ativar o voo, velho. Todo mundo sabe, mas ninguém sabe. Entendeu? Todo mundo sabe pro time que eu vou, mas ninguém sabe. Os caras criam sala de 20 kills, mano. Que foco é esse? Nenhum foco, velho. Meu Deus, mano. Aqui, ó, essa Grécia aqui, vou entrar nessa Grécia aqui. Pegando fogo essa Grécia. Mas vou entrar na Inova. Você ganha mídia, né, cara? Fala a verdade. Que mídia, velho? Eu só não posso falar, mano. Só isso. CF vai entrar, mano. Eu tô ligado, Will. Vou jogar só até meia-noite, mano. Liguei assim rapidão. Só pra jogar até meia-noite mesmo. E3X. Opa. Tirei o bigodinho, mano. Não curto o bigodinho, não. Tem que jogar, tem que ter. Tá ligado? Sei lá, mano. Tem hora que tá bonito, mas tem hora que. Tá ligado? Sei lá. Sei lá. Me sinto à vontade. Me sinto à vontade com o bigodinho. É o Chosen. Chosen. Será que eu colo... oh, coloco música ou não, mano? Fala no chat aí. Coloca uma musiquinha aqui ou não? Musiquinha. Musiquinha ou não? Galerinha. Pensei que o mesmo era CPT da NTZ. Não, mano. Era o STK. Sempre foi o STK. Oh yeah! Mano, vocês querem que eu tire esse barulho, mano? Do oh yeah ou não? Que esse barulho? Não sei se é da hora, tá ligado? Vou ouvir mesmo falando que vai entrar na I9. Vou, vai entrar na I9. Vai entrar na I9. Mesmo faz assim amanhã, hoje vai ficar pouco tempo. Vou fazer amanhã também, vou fazer hoje, amanhã, depois de amanhã. Vou jogar até meia-noite hoje só, mano. Só liguei pra jogar mesmo. Ficar jogando até meia-noite, não tem nada pra fazer, tá ligado? Tá ligado? Falei, ah, vou ligar stream, mano. Não tem nada pra fazer. Pô, não tem nada de editado, mano, na minha stream. Bagulho de config, esses bagulho, tá ligado? Mas eu tô usando Mi-24 no jogo. E Mira-C, mano. Tá sem CFNA? Não, pô, tô com CFNA aqui. Mas eu vou jogar só até meia-noite mesmo. Depende, sei lá, mano. Não sei se eu vou jogar CFNA. Morre, meu peixe. O gasto no meu PC é i7-4790 GTX 650 Ti 8 GB de memória. Esse é meu PC. Placa-mãe não sei. Dá mod, sua mãe não lembra do... Pô, não conheço você, mano. Só do mod porque eu conheço, tá ligado? Eu também não preciso de mod. Qual é o meu mouse? Meu mouse é um sensei. Tem como dar o FOV? Não. Vocês querem que eu coloque música ou não, galeras? No rodador de primeiro, pra mim foi o Brinks. O Brinks jogou bem mesmo, mano. Jogou bem o campeonato todo. Ai! E vai, é bom, é, mano. Já usei, já. Morre, moleque. Sem música, coloca aí, coloca Calypso,
Ficou com a Calypso. Calypso é da hora. Zoeira horrível. Horrível. Qual que é a música do 50 Cent? Posso colocar, pô. Seu Mother Sensei. É, tá ligado? E você é um aluno. Quando vai sair a news? Mas nem eu sei, velho. Quando liberarem. Já vi já a bagulha que tá arrumando, mano. Da hora. Por que essa decisão ser do time? Ah, mano, eu queria ir pra outro time, mano. Eu tava lá entre faz bastante tempo. Sei lá, velho, só queria ir pra outro time, nada contra os moleques. Queria novos ares. Se vai ser bom ou não, eu não sei. Sei que eu tô me sentindo bem, é isso que importa. Faz stream amanhã, hoje vai ficar mais pouco tempo. Posso fazer, mano. Olha que lag, mano, que tá dando. Já viu o CSGO quadrado? Como assim? Caraca, você é muito cagão, mano. Você deu um tiro no cara com uma bala na cara. Cagão o quê, Rexizinho? Cagão o quê, meu peixe? Cagão o quê, meu peixe? Dando HS, hein, meu parceiro. Tô dando, mas tô pinando ainda. Mas tô pinando Sprayzão. ainda. Sprayzão é bom, mano. Dois. Sprayzada. Primeiro, como o Rush sente perdendo o título de rei do clutch para o do animal. Ei, Jason, perdeu o título do rei do clutch pro do animal. Tá maluco? Jamais. News em breve, Mendola. Os cara, mano. Os cara. News em breve, os cara fica zoando, né? Hoje tá no novo time? Sei lá, mano, será? Será? Não sei, guys. Rapaziada, não pode falar, rapaziada. Se pudesse falar, eu Já tinha falava, já falado com falava. vocês. Tá jogando 100%? Não, tô jogando 1024, mano. Se ligou, rapaziada? Fica tranquilo, mano, que vocês vão ser o primeiro a saber. Mente Selindio, como assim, Mas meus caras não estão banidos? Como os caras vão jogar se eles estão banidos? Nossa, DHS 90!
Não dá uma que não tá. Mano, já falei porque eu não saí da NTZ já, mano. Porque eu queria sair, mano. Não teve nada contra os moleques lá, não. Só queria sair e pronto, mano. Não tava mais com vontade de jogar lá, entendeu? Mas vai jogar aqui o nome do time. Ah, esse. Quer saber o nome do time? Sabe o seringa eu vou voltar? Postaram. Não, não sei de nada não, mano. Mas eu acho que eles estão banidos. Mira C é Mac, é Mac. Mac. Cara, que eu tô falando Mac, mano. Moleque, deu 5 HS no cara. Nossa, que estressado. Não é estressado, mano, porque eu já falei, tá ligado? Aí ele tá perguntando toda hora, tá falando que eu não vi ainda, mano. É osso, mano. É! Quer dizer, porque ele vai entrar na 15, é, vai entrar na 15. Eu, Rafão do Elin, Cris M. E. Mais um. Nyack. Nyack era da 15. Como de sim, Guilherme? O que o Guilherme falou? Não sei. Olha meu salve, meu salve, João Vitor. Tô dando umas travadas, mano, na hora que eu viro o mouse. Vai ser não estranho isso, Rush? Não. Porra, a tela ficou meio. Tá meio lenta, sei lá. Quem tá na call é o meu parceiro RST. Quem fala call, mano? Eu não falo call, TeamSpeak, mano, TSzinho. velho. É, mano, é. TS, Call é call Skype, né, não? Skype. Caralho, Skype agora faz 50 anos atrás. Qual Skype? Skype da lag, mano. Me. Vou baixar um pouco a câmera. Isso vai ficar suave. HS. Vai jogar CS? Pau, vou jogar CS. Que? Não. Posso falar não, mano. Aí eu me seguro pra não falar, tá ligado? Vocês ficam perguntando. E é osso. Qual é seu novo time? Mano, uma dica. Vai ter eu no time, tá ligado? Essa é a dica que eu posso. Ai. Mora onde? Mora em Piracicaba, São Paulo, no interior de São Paulo. Quer outro? Quase. O cabelinho tá como? Chavoso, tá um lixo meu cabelo. Vou cortar amanhã meu cabelo, mano. Cortar amanhã de tarde. É, se falou cortar o meu também. Já tá marcado 3h30. Corta cabelinho. Sussurro. 3h30 da tarde, vou lá cortar o Tem que cabelo. chamar na barbicha, mano. Ai, minha costa. O Rush saiu do time? Que time? Me fala como você ganhou o Corabit aí, por favor. Mano, eu sempre rodo assim, ó. Vem aqui, pá. Começa, pá, nessa caixa aqui. Vou aqui, ó. Eu sou um exemplo. Vem aqui, faço assim, mano. Só isso. Só dou um toquinho, mano. Se eu ganhar, vai ser cagado. Não, não ganhei. Eu só dou toquinho, velho. Não, não faço nada, mano. Só dou toquinho no bagulho. Porra, não tem nenhuma sala P7. Vou criar aqui, mano. Skin do Mendes. Bom. Jogar uma salinha aqui, né, mano? Cada um por si, gasta. Todos em mim. Daqui a pouco vai atualizar o game, né? Mostra seu baú aí. Vou mostrar aqui rapidão. Vou mostrar meio rapidão mesmo. Vou descendo aqui, ó. Vou mostrar rapidão pra vocês, meu baú. Vou mostrar aqui meu baú. Tô mostrando meu baú. Mostrando baú. Vou mostrar baú. Vou mostrar baú. Vou mostrar baú. Tô mostrando baú.
Descendo no baú do seu baú. Quero colocar uma música, na moral, colocar um sertanejo. Quando a pessoa sai de um time contra. Continua com SP e CT. Não, mano, é de dia, é 90 dias, velho. Cada bagulho. Cada dia é 90 dias, velho. Cada bagulho é 90 dias. Henrique e Juliano. Essa conta ainda que o cara te deu? É, mano. Selim me deu essa conta. Não, Selim. Tipo, que joga é outro Selim. Selim. Isso aqui é. Pô, essa música aqui é muito linda, mano. Essa música é clássica. A porra parecia hoje o que ele era na penha. Pode deixar, mano. Por que pode deixar? Eu vou jogar contra o Rush. Quero que ele pine, não que ele mate. Não vai jogando se esse Goku dado com. Conhece o beija-flor e eles apresentam amor. E diz que o frio é uma fase ruim. Que é a minha cor mais linda do jardim. É fumo de suportar. E ele é se chorar. Mostra a tatu. Calma aí, vou mostrar. Um leão. Dá pra ver? Pois voou pra longe demais. Pra longe demais. Saudade de um beija-flor. Lembrança de um antigo amor. O dia amanheceu tão lindo. Minha como sorrindo. Quer outro? Quer outro? Qual foi, Gutinho? Tá vendo a stream, Gutinho? Eu tô vendo aqui no Face, mano, você chamando, mas eu não vou abrir o Messenger não. Porque eu tô lendo o chat. A gente fria de outono. Paguei quanto no tatu? Ah, mano. Precisa falar. Coração de não tem cor. E a folha nasce o beija-flor. E ele lhe apresenta amor. E diz que o frio é uma fase ruim. Que a fama. Toma. Ai, que saudade de um beija-flor. Fazer um, por isso que eu sabia o preço. Ah, mano, a média de 300, 500, depende muito de onde você for fazer, mano. Pode ser até mais de 500, 600, 700, 800. Mas a minha é grande, tá ligado? Eu fiz faz tipo 2 meses. Morre, meu peixe. Ai, que saudade de um beija-flor. O que significa rush? Não sei também, mano. O que significa rush? Por que me seu DNTZ? Pô, já falei, mano. Oh, mano. Que isso, Alicerce? Isso não é hora. Quer saber o quê? Se a verdade Noventa. E parece que gosta. Eu sei que a gente começou a errar. Eu poderia ter Música é essa? falado.
Não gostei dessa não. Mano, não é boca torta. Quando eu vou falar nesse microfone, eu fico falando assim, tá ligado? Porque é costume, tio. É costume, mano. É costume, tá ligado? Mas quando eu tô falando normal, não fico com a boquinha pro lado assim, não. É pra falar perto do microfone, tá ligado? Mas pensando bem, Mas. Saber que tô aqui. Errei a letra. Deixa ela saber. Quando vai voltar pra academia? Sei lá, mano. Tira essa música, tá doido? Música muito boa. Deixa ela saber. Deixa ela saber. Morre, caralho. Beleza, tirei 99, certeza. Joãozinho, quer ver quanto que eu tirei do Joãozinho? Não sei quanto é essa moça, eu sei contar, deixa ela saber. Cadê o Joãozinho? 91. O Joãozinho ali. Tá querendo dar pra dar spray não. Morre, cara! DHS. Newsmails, usa crack e perde 10. Meu Deus, mano. Vocês são doentes, mano. Não é possível. 70, tio. Morre, tio. Mano, tá tudo umas travadas, mano. Tá meio estranho. Quando você me pisou, 98! Qual que é a música aqui? Pô, esqueci as músicas, mano. Aqui, nossa, a música aqui é pica. Deixa ela. Sabe aquela menina sentada ali, com um olhar desconfiado tão inocente? Eu já fui doente naquela mulher. Eu sei que agora ela deve tá olhando de lado, tão sem graça vendo o presente e o passado. Ai! Ela já sabe qual é. Tá travando pra vocês também, velho. Agora eu virei o mouse 4, travou muito. Morre! Você não vai conhecer alguém melhor que ela. Promete pra mim.
Cuida bem dela, ela gosta que repare no cabelo dela. Foi por um triz, mas foi incapaz de ser. Oh, yeah. Ai. Sabe aquela menina sentada ali? Olhar desconfiado, tão inocente. Eu já fui doente naquela mulher. Ai. Ela já sabe qual é. Ai. Cuidado. Você vai cumprir. Cuida bem dela, ela gosta que repare no cabelo dela. Tô na bad, tá doido, tô na bad. Essa música é pica, mano. Pá, errei. Ela, errei. Melhor que ela. Promete pra mim o que você jurar pra ela, você vai cumprir. No cabelo dela. Ih, cachorrada latina que chegaram aqui em casa, hein? Ai! Deixa eu ver. Não, chegaram ainda não. Acho que não. Puta chegando. Morre, quer outro? Chegaram, chegaram. Mano, os cachorros escutam lá, mano, lá de longe, filho. Demorou, porra, mó tempão pra chegar. Aqui sentado nessa mesa, só um copo de cerveja, minha. Que isso? Tá bom, chuta. Comigo. E hoje está fazendo ano, aqui no meu calendário ainda está falando. Um dia e um mês. Foi a primeira. Beleza. Ah, jogo logo. Tem muito cheiro. A nossa lua de mel do nosso casamento. De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara solitário e frio. É difícil me sua. Antes embriagado do que imagino. Amor, Deus não tá. Qual o funk aqui então? Se não gosta. Se não gosta de sertanejo. Sertanejo é pica, mano. Tem que ser assim a melodia, né? E aí, LK? Faz assim então, ó. Porra, Gutinho. Café. Ai.
Eu tô muito louco de saudade da malvada. Ai, man. Buddy left your channel. Buddy was moved out of your channel. Prisão. Noventa. Mesmo se eu quiser, eu não vou ligar pra ter uma mala. O que ela fez, eu virei freguês. Mas prefiro chá que é pra relaxar e te deixa louca. Mas prefiro chá que é pra Loki. relaxar e te deixa louca. Esse cara é doido, mano. Eu tô muito louco de saudade da malvada. Era só sentada. Além de boa na cama. Pô, não posso falar pra que time que eu vou, não, mano. Caralho! Eu tô muito louco de saudade. Pega aí, dói. Quando começa a liga, eu acho que é dia 20 de julho, mano. Eu acho. Mas o time é bom? Pô, mano, tô achando o time bom sim. Vocês vão ver, pô. Não fica curioso assim não, galera. Pam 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 pam. E aí, fica que sainha. Tá na. Medição do jogo. Não vai medição do jogo, não, mano. Tá muito alto pra mim, velho. Que sainha. Queria sacar. Ah, não. Eu gosto de jogar com ela, mano. Quero, tipo, jogar só com ela, tá ligado? Eu tava jogando com a normal até agora, só que eu liguei a stream e coloquei ela. Pô, o time vai sair nesse mês, mano. Vai ser anunciado nesse mês, o Caio Murilo.
Lá pro dia 20, eu acho, mano. Ou pode ser anunciado Oh, antes. yeah. Não sei. Que acha time do Goken? Pô, os caras são bons, velho. Olha que eles montaram o timezinho deles lá. Goken, Kanuto, Novaes, Will e mais um. Não sei qual que é o outro. Joga contra o FNX quando jogar o CF? Joguei já, mano. Joguei, já ganhei. Achar que eu não tô sendo homem, que eu tô iludindo ela, mas eu vou explicar o começo dessa Ah, essa história. música é demais. Eu Eu te tive uma amava no oportunidade tempo da enorme, escola, mas mas você você não não me me dava dava atenção. atenção. Eu tive uma Até chance, duas, até duas, mas você só me disse não. mas você só me Somente disse se não. não. Mas você só me Somente disse se não. não. Mas Algum com o tempo tempo parei, parei, fiz fiz uma uma canção, canção, cativei, cativei, não não e. e. Vou comer abandonar. Essa é a lei do retorno, não adianta Essa é a lei do retorno. chorar, uma cativei, não e. Ai. Lei do retorno, não adianta chorar. Nem chorar, sei que é meio atrasado. E me falou, tio, mas não posso falar pra ninguém. Que acha do Fallen hoje em dia? Ah, absurdo, né, velho? Não, agora até preparei, fiz uma canção. Tem nem o que falar, velho. Coloca a guitarra romana. Mano, vocês estão zoando, né? Guitarra romana. Tô me abandonando. Essa é a lei do retorno, não é? Qual é meu ídolo? Meu ídolo é o ídolo 7, mano. Sei que é meio alto. Olha! Fala com Hungria, Hungria é da hora, mano. Posso colocar aqui. Mas você não me dava atenção, te dei uma chance. Mas você só me disse não. Acho que é forte nele. Ah, também acho. O time Gonzaga tá bom, velho. Fiz uma canção, vou marcar e te ver, não. E. Ai, minhas costas. Essa é a lei do retorno, não adianta chorar. Essa é a lei do retorno, não adianta chorar. Nem chorar, sei que é meio outro. Eu te amava no tempo da escola, mas você não. Ah, Viana. Porra, deixa meu time em paz, mano. Porra, a KM, o time é meu, tá ligado? Você não tem que palpitar no bagulho, mano. Cara chato, doido. Chato, mano. Uma cativei, não e vou te comer, abandonar. Essa é a lei do retorno, e não adianta chorar. Não e vou te comer. Ai! Olha essa. Acabei de fazer de se afinar quando ele cair. Pô, mano. Acho que não vou fazer isso de maneira não. Só liguei pra dar uma zoada mesmo, tá ligado? Opa, dá uma brincada mesmo. Olha, esse aí tá trolando, porra, falando que eu tô escutando rock. Aê!
uma bala. Que isso? DLS, beleza. Chegar, é só chegar. Chegar, né? Teclado faz diferença? Pô, mano, o teclado mecânico é melhor que o teclado normal, velho. Não sei se movimentar esse bagulho. Mas não faz muita diferença, não, velho. Ai, mas eu acho melhor. Ok. Essa menina novo, ela me ama. Mas ela me ama. Aê. Participa page TMJ. TMJ. Você tem quantos de upload? Tenho 3 de upload. O que faz diferença é você. É, mano. O que faz diferença é você, mano. Quem é mais, né? Tiozinho ou manzinho? Pô, mano, é um bagulho difícil, mano. Difícil. Nós ficamos discutindo esse assunto direto, né? Entendeu? Quem que é mais nerd, mano? Então, velho, não sei responder essa pergunta, não. Porque os dois são nerd, tá ligado? Meio difícil responder essa pergunta, né? Difícil, difícil. Vou levar essa sala aqui, ó, 8 minutos, mano. Se você faz, vai vir a cada China louca, padrão que você faz. Pô, não sei, mano. Vai cair o CF antes de acabar essa sala. Ou seja, eu vou jogar de Alp. Pra vocês verem meu QS. Toma. Opa! Que? Opa, Alp VIP. Demora um ano pra trocar lá. Tô menino no novo, mas ela. Mil! Banco de couro. Mundo mágico? Pô, vai ficar pra próxima stream essa. Você viu a postagem do Joe, sabe se ele foi desmaiado? Pô, não sei, mano, achei estranho também, mano. Não tô falando com ele. Ah, não sei, acho. Pô, acho que eles estão trolando. Não sei não. Não sei te responder. Manda salve pro Club Bronx, salve pro Club Bronx. Oi. De Alp, vamos até banco no jogo de Alp. DM, foi muito tempo que eu não jogo DM de Alp. Oi. Fala, peixe. Oi? Fala teu time pra rapaziada aí. Pô, meu time é eu. Mais quatro.
Eu, X-Famo, Superman, Brando e Andrés. Não, 15 OL. Não, quiser tomar o que eu tô jogando de app agora. Tá maluco. Olha aí na stream, pô. Coisa feia. Ai, ai. Vai morar nos Estados Unidos, mano? Pô, mano, eu tô vendo visto ainda, tá ligado? A liga dos caras começa mês que vem, eu tenho que ver isso rápido, é mano. Isso. Caralho, acertei! Já botei. Mas, tipo assim, acho que vai ser da hora, mano, jogar com os caras. Meu inglês é fluente, tá ligado? Isso daí não é problema. Tá ligado, né, mano? O bagulho é inglês influente. É, pô, fiz curso, pô, minha vida toda. Morei. Morei 3 meses no Canadá também, daí ficou suave. 5WCG, 3 Copa Mundo. É, pô. Tranquilão, pô. Tranquilo. Suave. Os caras já me conhecem já também, os caras me chamam. Claro, mais, suave, mais fácil, pô. Pô, fiquei sabendo também que você recebeu a proposta do. Pô, não posso falar não, mano. Flipside aí, mano. Pode ficar falando na frente do bagulho não. É, Lúcio, é Lúcio. Já é, já é. Suave, mano. Tu vai sair? Vou dar uma volta. Suave. Olha de mobilete. É, motocross. Tranquilo. Mas tô vendo esse bagulho do visto aí, mano. Tá osso. Já já vai, mano. Relaxa. Quero que dê certo, mano. O bagulho vai fluir, mano. Buddy was moved out of your channel. Cabelinho tá no olho, cabelinho. Ai! Ué, velho, qualquer coisa se tu não arrumar o visto, fala comigo, já é? Pô, quem tá falando? Quem tá falando? Alô? Caralho, os caras ficam entrando no teste aqui, mano. Teste da Carbon, os caras ficam entrando. BR é foda, mano. Mano, como? Eu já vou falar na stream já, meu time já, velho. Aí a stream toda vai saber já. Sabe o teste que eu tô? BR é foda, mano. Os caras ficam tentando na sala lastrando. Pô, mano, para de falar esse bagulho aí, mano. Caraca! Tô falando que. Cara, tô com a stream online, cara. Ah, mano. O cara é foda, velho. Meia-noite! Cara, é foda, mano. Tô falando na stream, mano. Mano, porra. Vou ter que fechar a stream, mano. Vou ter que fechar aqui, galera. Os caras já falou muito aqui já, mano. Pô, ninguém pode saber que eu vou pra Carbon, mano. Caralho. Vou desligar a stream aqui, galera. Tamo junto, mano. Valeu aí, velho. Pra quem tá aí até agora, meia-noite aí. Tamo junto. Valeu.